Oi pessoas, tudo bem com você? Para quem não me conhece, eu sou Danilo da Silva, sou de Palmas, Tocantins. Ô, terrinha abençoada, hein? Antes de entrarmos no conteúdo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue lá no Instagram e bora pro vídeo. Bom, devido ao feedback de vocês no primeiro vídeo sobre saúde, estou aqui fazendo a parte 2. Tudo que eu falar é a parte das minhas experiências pessoais, livros que li, canais que sigo no YouTube. Se você tiver interesse, links na descrição. Então, o primeiro tópico me afetou bastante ao longo da vida, a inflamação. Seja a inflamação de garganta, que sempre me afetou, a inflamação do intestino, enfim, qualquer inflamação que o nosso corpo apresenta. O nosso organismo precisa de nutrientes. Quando ingerimos um alimento sem fibras, sem nutrientes, proteínas, gorduras boas, o nosso corpo reage negativamente. Às vezes tenta eliminar aquele produto ingerido de uma forma depressa, através de uma diarreia, ou não consegue eliminar e temos a prisão de ventre. Essas são algumas das respostas que o nosso organismo dá ao que estamos nos alimentando. Uma dessas reações que o nosso corpo também dá a alimentos pobres em nutrientes é a inflamação. Se você sofre de alguma inflamação hoje, no meu caso era amigdalite, ou quer prevenir inflamações no seu corpo, mude a sua alimentação. Nas minhas refeições, eu coloco uma pitada de açafrão, seja na carne, no caldo, no arroz, enfim. Pois o açafrão é um poderoso anti-inflamatório natural. Bebo chá de gengibre, uma ou duas xícaras ao dia, por ele também ser um anti-inflamatório. O gengibre limpa nossas vias aéreas, fortalece a nossa imunidade, é muito bom. Curiosidade, a profissional Ayurveda, que passei a me consultar, ela recomendou que eu não misturasse frutas nas minhas refeições. Como assim, Danilo? Você não come frutas? Calma. Antes, eu comia fruta e depois tomava o café da manhã, ou tudo misturado mesmo. E tinha inflamação das amígdalas todo mês. Agora, eu tomo meu café da manhã e como uma fruta, uma mamão, uma banana cozida com aveias e mel, apenas umas 10 horas da manhã, no intervalo entre café e almoço. E a mesma coisa no período da tarde. Essa pequena adaptação reduziu as minhas inflamações. Bom, o segundo tópico é a depressão. Não é somente o nosso cérebro que produz a serotonina, o hormônio da felicidade. O nosso intestino também produz. Dependendo do que a gente se alimenta, a produção da serotonina no intestino aumenta ou diminui. Como o intestino e o cérebro possuem conexões, um intestino mal nutrido torna, consequentemente, o nosso cérebro mal nutrido também. Tá, Danilo? Como nutrir o nosso intestino e, consequentemente, todo o nosso organismo? Primeiro, reduza, como eu também fiz, o consumo de industrializados, refrigerantes, refinados, óleos como o de canola, enfim. Esses produtos vão acabar com a sua autoestima, com a sua energia, com seu bem-estar, com a sua saúde. É uma dica, uma sugestão. Depois que você reduzir o consumo desses alimentos e começar a sentir seu corpo mais vivo, mais disposto, menos cansado, perceberá que há produtos que destroem o teu corpo e há alimentos que nutrem o nosso organismo. Segundo, aumente, como eu também estou fazendo,
O consumo de fibras, de gorduras boas, frutas e legumes, pois esses alimentos vão nutrir o organismo, o intestino e, consequentemente, você, eu, vamos nos sentir melhor, bem disposto, com mais energia, com saúde. Curiosidade: a depressão é um ciclo em que a nossa imunidade cai e mais ela se instala. Você, que talvez possa estar desenvolvendo essa doença, que fica doente com facilidade, como eu também ficava, que fica resfriado facilmente, seria bom você também se expor ao sol. De 15 a 20 minutos de banho de sol estará formando vitamina D no teu corpo e a sua imunidade ficará mais forte e você com mais saúde. Terceiro tópico é a atividade física. A atividade física, assim como a boa alimentação, é um dos principais fatores para se viver bem, com saúde, com energia, com disposição. Desvincule o exercício físico a apenas redução de peso, que é um dos resultados. Na verdade, a atividade física está relacionada com o nosso bem-estar, com a verdadeira saúde. Você quer reduzir a chance de desenvolver diabetes, depressão, obesidade e diversas outras doenças? Pratique atividade física. Eu adaptei o exercício físico também em casa. Tipo, logo depois que eu acordo, e a sensação é muito boa. De espantar a preguiça, de exalar bons hormônios, de cuidar de você, eu, em primeiro lugar. Curiosidade: eu vivi quase 3 anos dependente de um antibiótico para reduzir as minhas dores. Eu delegava a minha saúde a outra pessoa. Hoje, mudei completamente a minha alimentação e sinto prazer em fazer atividade física. Essas mudanças me proporcionam saúde, bem-estar, qualidade de vida. Estou aqui apresentando a você uma alternativa, um novo caminho. Antes de terminar o vídeo, mais uma reflexão. É o Senhor que faz crescer o pasto para o gado e as plantas e verduras que o homem cultiva para tirar da terra o seu alimento. Obrigado pela sua companhia. Bem-vindo ao meu canal. Deixa o like, se inscreve e até o próximo vídeo.